Ótima tarde, pessoal. Hora do programa Saber Mais, aqui pela TV Nativa Rede Record. E olha, preparamos muitas atrações para o nosso programa de hoje. Juntamente com a Agência de Turismo Terra Sul, vamos visitar a histórica Igreja Catedral. E tem o nosso quadro que tem sido um sucesso, o Emagrecendo com Saúde, feito com a equipe do Centro Especializado em Emagrecimento Roberta Malaguez. E a repórter Patrícia Porciúncula foi a um salão de beleza da cidade de Pelotas para nos mostrar o que está sendo tendência para as unhas femininas. Tem ainda o nosso chefe Brian com dicas de culinária e, claro, a nossa receita da semana. Um lombo de porco agridoce. Vamos vir com um pouquinho da cozinha oriental. Um prato muito saboroso, fácil de fazer, rápido, prático e com um custo super acessível. Para a gente começar as nossas atrações, pessoal, vamos conferir aí a nossa agenda cultural, que é feita em parceria com o site Ecult. Deco Rodrigues conversa com o nosso destaque e depois, claro, mais dicas para você. É isso aí, Léo. Mais um destaque aqui na agenda cultural do Ecult no programa Saber Mais. Hoje, para falar um pouco sobre arte, vou conversar com Helena Badia, é artista visual e consultora aqui desse espaço que está inaugurando agora. Então vou pedir primeiro, Helena, que tu explique qual o objetivo, né, e o que exatamente é esse espaço que está inaugurando aqui no Coletivo Munai. A Galeria de Arte chama-se Galeria de Bolso justamente por essa ideia. Essa sala aqui onde nós estamos, ela é uma sala pequena, ela é uma sala simples, ela não está com grandes preparos para ser uma sala de exposições, mas ela vem com uma ideia que se pode comparar realmente ao livro de bolso. Inclusive, quarta-feira, dia 6, inauguramos com o desenhista André Macedo, que todo mundo conhece, todo mundo lê diariamente, aquele que consegue transformar, às vezes, uma notícia, ou triste, ou até meio chata, numa coisa divertida da gente ver. Fica o convite para o público conhecer mais essa opção de arte aqui na cidade. O objetivo é te reforçar o horário de visitação. Então já está prevista para o mês que vem uma nova exposição. Pedi para te explicar também o endereço certinho aqui do Coletivo Munaia. E fica o convite então, pessoal. Isso aí, Coletivo Munaia, na Tiradentes, 2332. Bem facilzinho, entre Gonçalves Chaves e Santa Cruz. E o horário todos os dias das 18 às 21 e no sábado das 16 às 20. Isso aí, Léo, muita arte aqui no Destaque Cultural do Ecult. Então, na sequência, outras dicas culturais e até mais. Sábado, show de Tony Conrad Trio no Confraria Pelotas pós 21 horas e 30 minutos. Segunda-feira, Carize Santos com show Samba Bossa no Sete ao Entardecer, às 18 horas e 30 minutos com entrada franca. Quarta-feira, Fernando Noronha e Black Soul no João Gilberto Bar pós 22 horas. Quinta-feira, Roupa Nova na Arena de Shows da Fena Doce. Essa foi a nossa agenda cultural de hoje, pessoal. Bem, e agora a repórter Patrícia Porciúncula foi a um salão de beleza da cidade para nos mostrar o que está sendo tendência para as unhas femininas. Nem precisa mudar a estação do ano para que as cores dos esmaltes também se renovem. As novidades surgem cada vez mais. As cores aparecem das mais variadas formas, desde aquelas consideradas tradicionais, como os tons claros e os vermelhos, até o azul, roxo, laranja e agora também com brilhos. O que não faltam são opções na hora de escolher o esmalte. A gente fica até indecisa, tanta coisa linda, e a gente fica deslumbrada, né? Cada coisa nova a gente quer experimentar. Atualmente, as unhas bem compridas estão em alta. Quem não consegue deixar crescer, já apela para a postiça. Segundo esta manicure, quem adotar este método precisa ter cuidado com as unhas para que a duração seja maior. Nunca aconteceu de cair, porque é bem colocada, tira a cutícula, né? Na hora de retirar tem que ter cuidado. Bom mesmo é vir aqui, a gente coloca num produto especial. E uma dica da profissional. Mesmo para quem tem a unha mais curtinha, uma boa opção são estes adesivos. Mas agora o que está em alta são as unhas de pelúcia. São simples de fazer e você aí de casa pode aprender. O material necessário é o esmalte base que você vai utilizar, além do incolor. O pó flocado que você encontra em lojas de artesanato, além da acetona e o algodão para retirar o excesso. Vamos então ao passo a passo. Bom, primeiro a gente vai fazer a unha normal, né? Cutícula, tudo normal.
e vamos pintar com o esmalte da preferência da cliente. Como a gente vai colocar pelúcia nessas três aqui, a gente vai decorar essas duas, tinta marrom e tinta branca, para combinar com a pelúcia begezinha que a gente vai aplicar nas tuas outras unhas. Tinta de tecido. Esse pincel aqui é o pincel chanfradinho, que é o pincel para carga dupla, que é essa técnica que a gente usa aqui, vai dar esse tom de duas cores. Técnica já é mais difícil do pessoal fazer em casa, né? É, essa técnica daí com os adesivos, né? Pra isso tem os adesivos. A gente vai pegar o extra brilho, passar na unha novamente como o esmalte e mergulhar a unha da cliente no pozinho flocado. Dá uma batidinha, limpa e tá prontinha a unha de pelúcia. Logo que tu pinta, que tu faz a pelúcia, o bom é deixar secar bem. Não impede de fazer nenhuma atividade. Nada. Ela dura até mais que o esmalte, muitas vezes. Agora vamos terminar a unha decorada. Pra dar um acabamento, uma folhinha, né? Agora a gente dá uma olhadinha, ver se não sobrou pelúcia do lado, né? Então fica a dica para quem quiser usar uma unha bem diferente e bonita. E agora um rápido intervalo, pessoal, mas no próximo bloco vamos fazer um passeio histórico pela Igreja Catedral, juntamente com a Agência Terra Sul e ainda o quadro Emagrecendo com Saúde e a Receita da Semana com o nosso chefe Brian. A gente já volta.